First blood. Yes, nada mais frio do que a morte. Estranho por aqui. Você não tem o necessário. A morte deve ser o fim. Um aliado foi eliminado. Todo mundo merece uma segunda chance. A morte deve ser o fim. Nem se incomode em agachar. Faça essa cara. Vá em frente. Me assuste. Nada mais frio do que a morte.
aqui. Você não tem o necessário para isso. Um aliado foi eliminado. Vocês sabem quando eles estiverem mortos. Ah!
mais frio do que a morte. Vá em frente. Me assuste. Todo mundo merece uma segunda chance. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Todo mundo merece uma segunda chance. Você não tem o necessário para isso. Aliado foi eliminado. O passado é apenas um fantasma. Sua torre foi destruída. Siga em frente. Yeah.
Você não tem o necessário para isso. Algo estranho. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Aliado foi eliminado. O passado é apenas um fantasma. Inimigo foi eliminado. Todo mundo merece uma segunda chance. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Me assuste. Sua torre foi destruída. Thank you.
merece uma segunda chance. Sua equipe destruiu o mundo. O passado é apenas um fantasma. Descanse em paz. Estiverem mortos. Não faça essa cara. Um aliado foi eliminado. Estranho por aqui. Há algo estranho por aqui. Você não tem o necessário para isso. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Um cadáver.
merece uma segunda chance. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma vez. Um aliado foi eliminado. Siga em frente. Um aliado foi eliminado. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Um aliado foi eliminado. Eles nunca se cansam de morrer. Me assuste. Algo estranho.